20. Edmund Russell. 8 de abril de 1859 e 26 de abril de 1938. Filósofo alemão, pai da fenomenologia, que desenvolveu um método filosófico para descobrir essências por meio da redução eidética. Fenomenologia constituiu a tendência dominante na filosofia continental do século XX e, ainda hoje, continua influenciando os pensadores dessa linha. Por conta de seu papel em sua formulação, Edmund Russell é o filósofo mais influente desde Immanuel Kant. Sem Russell, não haveria Martin Heidegger, Jean-Paul Sartre, Maurice Merleau-Ponty ou uma centena de outros pensadores, incluindo Hans-Georg Gadamer e Jacques Derrida, não haveria existencialismo, hermenêutica ou pós-estruturalismo. Russell tem o privilégio singular de enumerar entre seus discípulos uma santa, Edith Stein, de 1891 a 1942, uma fenomenóloga que foi assistente de Russell, se converteu do judaísmo para o catolicismo romano, tornou-se freira e foi morta em Auschwitz. Ela foi canonizada em 1998 pelo Papa João Paulo II, que, ainda com o seu nome de batismo, Karol Joseph Wojtyla, 1920-2005, havia estudado Russell na universidade e publicado A Pessoa de Ação. Uma contribuição para a antropologia fenomenológica, 1969. Dois dos alunos celebrados de Russell, Martin Heidegger e Hannah Arendt, tornarão-se o mais conhecido par de amantes secretos na história da filosofia desde Abelardo e Heloísa. Heidegger tornou-se um nazista, e Arendt, que era judia, fugiu da Alemanha para salvar sua vida. Da matemática à fenomenologia. O momento mais significativo para a filosofia ocidental pós-Kant aconteceu quando Gottlob Frege, de 1848 a 1925, e Russell tomaram caminhos distintos no estudo da aritmética. A busca de Frege por uma fundamentação analítica a priori da aritmética baseada na lógica conduziu ao desenvolvimento da filosofia analítica, a tendência dominante nas universidades anglófonas. Por outro lado, o livro de Russell A Filosofia da Aritmética, 1891, foi criticado por Frege por seu psicologismo. Frege se opunha ao uso que Russell fazia da psicologia descritiva em conjunto com uma análise lógica, em seu esforço de entender o conceito do número. Leituras modernas, no entanto, sugerem que a divergência de opinião entre Frege e Russell não era tão grande. Estudiosos modernos apontam para uma explícita afirmação de Russell em A Filosofia da Aritmética: nossa atividade mental não constrói relações, elas simplesmente estão lá, e quando se dirige interesse a elas, elas são notadas. Exatamente como qualquer outro conteúdo. Atos autenticamente criativos, capazes de produzir qualquer conteúdo novo, são absurdos do ponto de vista psicológico. O ato não pode de maneira alguma criar seu conteúdo. A formação de Russell como matemático foi essencial para o desenvolvimento de sua filosofia madura e para nossa compreensão dela. Seu afastamento do estudo da matemática constituiu uma abertura da pesquisa lógica para um novo mundo de experiências, desde as emoções humanas até a total vida do mundo, Lebenswelt. Ao formular seu método fenomenológico, Russell buscou criar uma fundamentação para a filosofia como ciência rigorosa. A tradição analítica que descende de Frege, incluindo Russell e Wittgenstein, tentou reduzir a filosofia a um punhado de preocupações lógicas que, com efeito, acabou com a filosofia aplicada ao mundo das preocupações humanas. Russell tomou a direção oposta, utilizando sua metodologia radical para investigar o mundo em que vivemos, assim como todos os fenômenos que ele contém, incluindo nós mesmos e nossos atos mentais. O título das suas investigações lógicas, Dois Voos, 1900-1901, indica o propósito desse projeto. A mente de Russell teve sempre uma inclinação científica. Seus primeiros estudos em Leipzig foram em astronomia e ótica, e depois, em Berlim, ele estudou matemática com Leo Königsberger, de 1837 a 1921, e Karl Weierstrass, 1815-97. Após o doutorado em matemática, estudou filosofia com Franz Brentano. Brentano e Russell foram atraídos para o pensamento cristão em direções diferentes. Brentano tornou-se padre jesuíta, mas deixou a igreja por conta da questão da infalibilidade papal. Russell era um judeu que se converteu ao luteranismo. Brentano havia reintroduzido a ideia de intencionalidade, de São Tomás de Aquino, 1225-74, como um conceito filosófico central, e Russell o desenvolveria como a pedra angular do método fenomenológico. A visão de Russell da intencionalidade descreve a relação entre consciência e seus objetos, e pode ser formulada assim: consciência é sempre consciência de alguma coisa. Russell é o iniciador eterno por excelência. Ele não tentou desenvolver um sistema de pensamento. Concentrou-se, em vez disso, no método. A
fenomenologia fornece uma maneira de fazer perguntas e abrir o caminho para investigações filosóficas a respeito de qualquer sujeito ou objeto concebível. As primeiras pesquisas de Husserl estavam interessadas nos atos de percepção e na própria consciência. No outro extremo da escala, sua aluna Hannah Arendt usou o método fenomenológico em suas grandes análises históricas e políticas às origens do totalitarismo, 1951, e a condição humana, 1958. Entre esses dois polos de diferentes tipos de projeto fenomenológico, está Ser e Tempo, de Martin Heidegger, que estuda a ontologia em seu aspecto temporal. Redução fenomenológica. O lema de Husserl era voltar às coisas mesmas. Por coisas, ele não se referia somente a objetos como mesas e cadeiras, mas também às relações, categorias, ideias, o conteúdo dos nossos pensamentos. Sua fenomenologia está preocupada em pensar sobre o pensamento por meio da redução fenomenológica. René Descartes, de 1596 a 1650, é frequentemente considerado o pai da filosofia moderna. Se assim for, então Husserl pode ser visto como o filho que sucedeu a Descartes e se tornou o pai da filosofia pós-moderna. Husserl levou o cogito ergo sum, penso, logo existo, de Descartes vários passos adiante em sua investigação sobre pensar a respeito do pensamento ou experiência, com sua redução fenomenológica. O método de Descartes de dúvida radical consistia em suspender a fé em Deus e no mundo material para depois reintegrá-los ao conhecimento. Após estabelecer a si mesmo como alguém que raciocina, justo no ponto em que Descartes inicia seu restabelecimento de Deus e do mundo material, Husserl faz uma pausa e introduz uma nova etapa no processo de redução. No lugar da suspensão da crença de Descartes, Husserl nos pede para suspender os objetos estudados. Esta suspensão é um processo que Husserl chamou de epuché, um termo utilizado pelo epicurista Metrodoro de Lampsaco, o jovem, 331278 a.C., e depois desenvolvido por Arcesilau, 315-240 a.C., que era o sexto chefe da Academia de Platão, 428-7-348-7 a.C., e a força por trás do ceticismo acadêmico. Por epuché, Husserl se refere à suspensão de todos os preconceitos a respeito do objeto de estudo. Isto é chamado de redução eidética, o método pelo qual a essência das coisas pode ser estudada. O termo vem da palavra grega eidos, que significa essência ou forma. Husserl foi ainda mais longe e fez do próprio cogito um objeto de reflexão, isto, ele chamou de redução fenomenológica transcendental. Husserl e Kant. O desenvolvimento empreendido por Husserl do conceito kantiano de ego transcendental perturbou alguns de seus primeiros seguidores, como Edith Stein, Max Scheler, de 1874 a 1928, e o filósofo e teórico literário polonês Roman Engarden, de 1893 a 1970. O que havia levado esses alunos e muitos outros a estudar com Husserl em seus primeiros anos como professor, em Göttingen, havia sido o fato de que ele fornecia uma alternativa para o idealismo kantiano e neocantiano que havia guiado grande parte da filosofia alemã no século anterior. A fenomenologia inicial de Husserl, segundo apresentada em Investigações Lógicas, focava o objeto, e não o sujeito, volta às coisas mesmas. Ela substituía o idealismo de Kant por um interesse renovado pela escolástica, primeiramente revivida por Brentano e depois desenvolvida por Husserl. Em 1916, Husserl se mudou para Freiburg, onde seu foco principal tornou-se o ego transcendental. No último dos seus trabalhos publicados em vida, A Crise das Ciências Europeias, 1936, Husserl foi cuidadoso em afastar sua fenomenologia do idealismo kantiano. Ele escreveu: nossas reflexões críticas sobre Kant já nos tornou claro o perigo de conclusões impressionantes mas ainda obscuras ou, se se quiser, a iluminação de conclusões puras na forma de vagas antecipações, e isso também tornou compreensível o modo como ele foi forçado em direção a uma construção conceitual mítica e a uma metafísica perigosamente hostil a toda a ciência autêntica. Em A Crise, Husserl ainda criticou a filosofia pelo que ele considerava sua forma cada vez mais estreita, empírica, analítica e naturalista. Husserl defendia que era uma tarefa essencial da filosofia reconhecer e estudar as realidades mentais e espirituais que existem independentemente do mundo físico. Para ele, o estudo dessas realidades por meio da fenomenologia era uma empreitada verdadeiramente científica que daria origem a uma transformação total da tarefa do conhecimento. Husserl e os nazistas. Husserl se aposentou do cargo de professor de filosofia em Freiburg em 1928 e foi sucedido por seu aluno Martin Heidegger. Em 1933, Heidegger aderiu ao
partido nazista e foi nomeado reitor da Universidade de Freiburg. Heidegger. Referendo um decreto de 1933 banindo não-arianos do serviço público. Husserl foi isento disso por conta da cláusula que reconhecia o serviço militar prestado por seus dois filhos na Primeira Guerra Mundial. No entanto, após as leis de Nuremberg de 1935, Husserl foi privado de sua cidadania alemã e banido do ensino. Seus filhos emigraram para os Estados Unidos, mas ele recusou a oferta de um cargo na Universidade da Carolina do Sul. Husserl morreu na Alemanha em 1938. Sua filosofia do espírito e seu próprio sentido de espiritualidade forneceram um foco moral raro na Alemanha nazista, mas é sensato imaginar que se Husserl tivesse vivido até 1942, ele teria sido enviado a um campo de concentração nazista. Husserl foi um dos grandes metodologistas do pensamento ocidental. Ele forneceu os fundamentos para inúmeras e importantes pesquisas filosóficas, e toda a tradição da filosofia continental estará para sempre em dívida com ele. Nós mesmos seremos dirigidos a uma transformação interna pela qual ficaremos frente a frente em experiência direta com a dimensão há muito sentida mas constantemente ocultada do transcendental. A base da experiência, revelada em sua infinidade, tornar-se-á então o solo fértil de uma filosofia de trabalho metódico, com autoevidência, além disso, de que todos os concebíveis problemas filosóficos e científicos do passado estarão destinados a serem apresentados e resolvidos a partir dessa base. Edmund Husserl, A Crise das Ciências Europeias e a Fenomenologia Transcendental, 1936.